Estamos em Santa Cruz do Capibaribe. Olha você, Maru, vivendo no mundo. É um atacarejo aqui. E altas horas, outlets. Altas horas, outlets. Estamos em Santa Cruz. Por que estamos em Santa Cruz hoje? Primeiro que é uma cidade muito bonita, né? E uma cidade muito rica. Vou mostrar a vocês no canal. Mas principalmente que a gente está seguindo o rio Capibaribe. Rio Capibaribe. Nós iremos agora ver o rio Capibaribe, que ele passa aqui na cidade. Rio Capibaribe. Nós iremos passar no rio Capibaribe. Mostrar a vocês no canal. Alô você, Maru, vivendo no mundo. Rio Capibaribe. Ele passa aqui dentro da cidade. Santa Cruz do Capibaribe. Estamos dentro da cidade de... que é o Capibaribe do início ao fim. Capibaribe do início ao fim, né? Vamos filmar para estar no canal. E já filmamos toda uma certa parte. Viemos de uma barragem de fundão. Barragem de fundão, né? E agora estamos em Santa Cruz do Capibaribe. E vamos filmar para levar até você em casa, né? Tem uma ponte aqui, tem duas pontes, né, no rio Capibaribe principal, mas aí eu vou numa aqui que a gente não costuma ver direto. Vamos lá filmar uma ponte ali. Ali é a Rota do Mar. Grupo Rota do Mar. Fábrica do Rota do Mar. Aviamentos. As polícia, passa as polícia. Estamos andando em Santa Cruz do Capibaribe. Olha você, Maru, vivendo no mundo. E buraquinho, todo canto tem buraco aqui nessa região. Vixe, nossa senhora. Oxe, é buraco demais, mano. Lugar para ter buraco, Santa Cruz do Capibaribe. Viagem com Maru. Também temos Maru Bebidas Brasil. Bom dia, boa tarde, boa noite. Maru Bebidas Brasil. Lá falamos sobre bebidas
E esse canal aqui é sobre viagens. Viagem com Maru. Voltamos agora da barragem de Fundão. Veja no canal também Maru Agropecuária com Maru PE. Maru Agropecuária com Maru PE. Estamos de lado do cemitério. Cemitério de Santa Cruz, do Capibaribe. Descanso eterno do povo de Capibaribe, Santa Cruz. Descanso eterno. Aí tá fechado. Santa Cruz do Capibaribe. Chegamos a uma ponte aqui que passa no rio Capibaribe, né? A ponte que passa aqui no rio Capibaribe, aí, rio Capibaribe. Rio Capibaribe, alô você, Maru, vivendo no mundo. Rio Capibaribe. É perto de Santa Cruz, né? Rio Capibaribe. Essas casas aqui todinhas estão dando as costas ao rio, né? Você fica aí atrás. Rio Capibaribe. Estamos aqui em Santa Cruz do Capibaribe. Maquinários,
Tá vendo aí, ó, as coisas da Sulanca? Trabalhamos com marca patenteada homologada Anatel. Estamos passando de novo aqui no Rio Capibaribe. Olha o Rio Capibaribe aí, minha gente. Rio Capibaribe, ele magia a cidade de Santa Cruz do Capibaribe, Rio Capibaribe. Santa Cruz do Capibaribe. Andando aqui na cidade de Rio, Santa Cruz do Capibaribe, para mostrar até você as belezas do Brasil e do mundo. Alô você, Maru, vivendo no mundo. Cidade de Santa Cruz do Capibaribe. Santa Cruz do Capibaribe, viagem com Maru. Santa Cruz do Capibaribe, viagem com Maru. Forte beijo no coração. Ponte aqui em cima do Rio Capibaribe, minha gente. Olha, Rio Capibaribe aí, passando aqui em outra ponte no Rio Capibaribe. Alô você, Maru, vivendo no mundo. Essa parte eu não conhecia, né, minha gente? Não conhecia. Conhecendo hoje aí, ó, levando pra vocês as belezas do Brasil e do mundo. Alô você, Maru, vivendo no mundo. Saindo de Santa Cruz do Capibaribe, alô você, Maru, vivendo no mundo. Estamos saindo de Santa Cruz do Capibaribe. Foi muito bom estar com você, Santa Cruz do Capibaribe. Estamos saindo. Santa Cruz do Capibaribe. Estamos saindo. Participe do canal Maru Vivendo no Mundo. Alô você, Maru Vivendo no Mundo, né? Estivemos em várias localidades e iremos filmar até o Recife, né? Até o Recife, para levar até você as belezas do Brasil e do mundo. Maru Vivendo no Mundo, Maru Agropecuária com Maru PE e Maru Bebidas Brasil. Forte beijo no coração, fiquem com Deus. Estamos saindo de Santa Cruz do Capibaribe.